A jovem, passando por dificuldades, pegou uma hambúrguer que havia sobrado e, às escondidas, levou um pedaço à boca. No instante seguinte, porém, o gerente entrou no local. Assustada, ela jogou o lanche no lixo rapidamente e abaixou a cabeça, tomada pela culpa. Para sua surpresa, o homem se aproximou, retirou o saco de lixo e apenas pediu que ela separasse corretamente os resíduos. Além disso, foi gentil ao pagar seu trabalho, colocando uma nota de alto valor em sua mão. Antes que pudesse comemorar, uma rajada de vento inesperada levou o dinheiro embora, como se tivesse vida própria. Desesperada, ela saiu correndo atrás da nota e acabou chegando a um parque de diversões abandonado. Lá, o dinheiro caiu nas mãos de um homem estranho. Assustada, ela fugiu às pressas, rasgando completamente a meia durante a corrida. No dia seguinte, na escola, uma colega que costumava intimidá-la percebeu o rasgo na meia. De propósito, jogou uma nota no chão, perto dos pés da garota, fingindo ir embora. Após um conflito interno, a fome falou mais alto que o orgulho, e ela decidiu pegar o dinheiro. Porém, no mesmo instante, a colega voltou gritando, acusando-a de ter roubado a nota. A humilhação foi tão grande que ela desejou desaparecer. Determinada a recuperar o que era seu, voltou ao parque abandonado. Lá encontrou novamente o homem estranho, agora no carrossel. Ele pegou um pedaço de papel em branco e, como por mágica, transformou-o em 2 notas. Em seguida, disse que ela poderia ficar com todo o dinheiro. Ainda abalada pelo que havia acontecido mais cedo, a garota sentiu apenas vergonha. Pegou somente a quantia que acreditava ser sua e foi embora, com lágrimas nos olhos. Mas o homem a chamou e se aproximou rapidamente. Com medo, ela fechou os olhos. Para sua surpresa, ele apenas se abaixou e com delicadeza amarrou seus cadarços. Logo depois, o céu se encheu de bolhas de sabão, criando uma cena quase mágica. Sorrindo, o homem comentou que até o rasgo em sua meia parecia bonito, como uma bolha, e que ela não precisava se sentir inferior por isso.